trilha, gostou? Que medo. Eu gostei da tirolesa, a gente passa ali em cima das árvores. É, deixa eu falar, você vai de novo? Vou. É, então quando você for, tenta abrir a mão assim, igual um... passarinho. Um passarinho. Aí você canta na sua cabeça assim de... I believe. É, bem lindo.